Boa tarde, bem-vindo mais uma vez à nossa Cozinha do Atual. Que tal um suflê de abóbora com carne seca? Essa combinação é perfeita, num suflê vai ficar melhor ainda. Ingredientes na nossa bancada, vamos dar uma refogada no alho e na cebola com azeite, porque vai dar um gosto, né, um sabor bem especial. Então, cebola primeiro, depois a gente coloca o alho. Cebola cortadinha pequenininha, para que dê aquela boa refogada. E o alho também. Esperar um pouquinho a cebola dar uma dourada. A carne seca, nós já dessalgamos, cozinhamos e deixamos assim desfiada. Então a carne seca já deixa nesse ponto. Pode deixar dessalgando de um dia para o outro, ou pode ir trocando a água, né? De 40 em 40 minutos. Pode colocar de molho na panela de pressão, que ela vai cozinhando e dessalgando junto. Cada um tem uma maneira especial de fazer isso em casa. Então passe de mágica só para dar uma dourada na nossa cebola e no alho. Cebola e alho refogados, já acrescentei a carne seca para dar aquela refogada junto e para ficar com um gostinho também bem especial. Então aqui a gente pode apagar o fogo. A abóbora também já está cozida e amassada. Você pode fazer isso com o amassador ou com o garfo, aí faz, né, da maneira que você está acostumado. Cozinha um pouquinho, com um pouquinho de sal, não tem problema nenhum. Vamos acrescentar as gemas aqui nessa abóbora. Uma boa misturada. E acrescentar também o requeijão. Nossa, a abóbora tá com cheiro ótimo. Requeijão. Se você quiser colocar um requeijão tipo cheddar, olha só que delícia. Pode colocar também, vai ficar saboroso. Esse aqui é o integral normal. Então, ó, vamos reservar também esses ingredientes, colocando um pouquinho de pimenta do reino, um pouquinho de sal. Aqui nós podemos colocar, já que a carne seca está bem dessalgada e a abóbora não foi cozida com sal, a gente pode colocar mais um pouquinho. Vamos reservar esses ingredientes e aqui na batedeira colocar as claras para ficarem batidas em ponto de neve. Eu já tenho aqui uma forma de soufflé. Essa daqui, ela é própria para soufflé porque ela tem esse dente aqui na beirada que facilita do soufflé não derramar. Então aqui segura bem o nosso soufflé. Ela está untada com manteiga, enfarinhada com farinha de trigo. Se você não tiver essa forma própria para soufflé, pode ser qualquer vasilha que você tenha que seja mais funda, porque ele precisa de espaço para crescer, ok? Então, passe de mágica, vamos fazer um barulhinho aqui e deixar as nossas claras em neve. Bom, agora vamos misturar todos os ingredientes aqui junto com a clara. Tem que ser bem devagar esse movimento. Vou acrescentar tudo, né? A parte da abóbora com requeijão, com as gemas. E vamos misturar bem devagarinho para a clara não desandar. Essa é a dica do soufflé para dar certo. Misture bem, lentamente. Movimentos firmes, mas delicados. Tem como você ser firme e delicado ao mesmo tempo, né? Então, ó, ela vai ficar, fica uma cor linda esse soufflé. Nós vamos ainda acrescentar a carne seca. Toda a carne que nós misturamos com cebola, alho, demos aquela refogada, aquela temperada na carne seca. Cheirosa demais. Mais uma vez, fazendo movimentos leves para misturar todos os ingredientes. Forno já está pré-aquecido, 180 graus, e nós vamos levar por aproximadamente 30 minutos, né, Divina?
Não, então eu falei muito. Nós vamos deixar esse soufflé aqui 20 minutos. É o tempo ideal. Vai depender muito do forno. Ó, coloque todo na assadeira. Nós vamos deixar esse soufflé por 20 minutinhos no forno. Geralmente, o soufflé, o que que vai acontecer? Ele vai crescer, vai ficar bojudo por cima e depois ele murcha. É normal, tá? O seu soufflé não deu errado se ele murchar. É do soufflé mesmo. Aqui a gente coloca um pouquinho de queijo parmesão ralado. É legal colocar porque ele acaba não deixando transbordar e vai ficar com uma casquinha por cima bem deliciosa. Então, 20 minutinhos no forno, tempo ideal para esse soufflé ficar no ponto. E você pode servir depois apenas com um arroz branco e uma boa salada. Pronto, você já tem um almoço delicioso em casa. É uma maneira também diferente de fazer a carne seca com abóbora, né? A gente está acostumado a comer aquela um purê, né? Bem suculento, com a carne seca às vezes até em pedaços. A gente pode modificar o jeito de fazer, dá um sabor diferenciado e, no caso do soufflé, mais aerado, mais levinho. Gostou da ideia? Então agora é só fazer em casa. atual.tv.br. Além de você encontrar todas as nossas receitas, eu adoro receber aquele recado especial. Tô esperando, viu? Um breve intervalo e já já eu tô de volta. Estamos de volta com o Atual e as nossas dicas domésticas. Mais uma vez, Camel Chiquer vem dar assim, tirar algumas dúvidas para o dia a dia na nossa casa. Seja bem-vinda mais uma vez, Camel. Obrigada, Luciana. Qual é a mágica de hoje? Porque você sempre faz umas mágicas interessantes. Vamos fazer umas mágicas. Eu vou começar, gente, pelo pano de prato. Que a gente vive sujando, aqui, né? Aqui no pano de prato encardido, eu pedi a Divina para deixar ele bem sujinho. Dessa vez ela deixou, porque ela nunca deixa. Dessa vez ela deixou. Aí o que que é feito com isso? Não ligou, não. Então, vamos ligar isso aqui. Isso. Ah, sim. O que que é feito pra gente limpar? Gente, isso que realmente me impressionou. Não... Faz a diferença. Olha aqui. Casca de ovo. Ao invés de jogar fora, ó. Casca que além de ser ovo. Usado até como adubo, que exatamente. É bom. Exatamente. É muito bom pras plantas. Isso. Casca de ovo, olha. Vai deixar o pano clarinho, vai? Vai deixar o pano clarinho. Você põe uma água para ferver junto com a casca de ovo. Esquece ela aí um pouquinho. Esquece ela aqui um pouquinho. Junto. Deixa uma colherzinha de pau. Será que vou te dar uma pequenininha. É, tá ótimo, tá ótimo. E põe para ferver. Okay. Daqui a pouco, gente, vocês vão ver. Eu não vou poder deixar aqui muito tempo para vocês verem, né? Ah, mas a gente vai fazendo as outras coisas. Vamos fazendo as outras coisas para vocês verem. Ok. Tá? Então deixa aí que daqui a pouco a gente vai mostrar como é que esse pano vai sair bem branquinho. Vou deixar aqui. Deixa aí. Bom, tem um sapato hoje aqui em cima da nossa bancada da cozinha. Por quê? Eu preciso... Deixa eu fazer aqui, só para não sujar aqui muito a bancada. Tá. Gente, isso aqui é um sapato de camurça, dá para... perceber, né? Sim. Eu vou tentar mostrar a vocês aqui no meio. Eu deixei aqui no meio pra vocês verem. Tá vendo uma aqui? Mancha, né? Tá vendo? Mostra bem de pertinho. Bem de pertinho, porque ele não tá... Tá vendo, ó. Eu até porque... Tá vendo essas manchinhas? Uhum. Miolo de pão, Lu. Jura? Olha. Você passou o miolo. Aí vai ficar isso aqui, né? Aí você pega... Você vai fazer duas coisas. Primeiro você vai comer o pão sem o miolo, que vai fazer você emagrecer. Depois passa o miolo no sapato. Depois passa o miolo no sapato. Olha que beleza. Olha aqui, ó. Você pega, faz isso aqui. Poxa, ele fica bem mais clarinho, olha, hein? Olha, olha só. Aqui, gente. Eu só passei aqui, tá? Só pra vocês verem. Olha só. Olha. Só você ir passando o miolo, fazendo esse movimento assim. Pode ser qualquer cor de sapato. Qualquer cor de sapato. Uhum. Não mancha, não. Fez esse movimento aqui. Fez aqui. Limpou. Com o próprio miolo aqui. Olha que espetáculo. Você tem seu sapato de novo, bem novinho. Miolo de pão, tá vendo? Até sapatênis pra camurça. Uhum. Tudo que for de camurça,
Adianta fazer o miolo de pão. Ok. E plantas de plástico? Essa aqui tá bem coitada, né? Tá... Ela era branca. Ela era branca. Vamos tentar botar ela de novo. Se jogar isso aqui fora pra gente... Só passe de mágica pra gente acertar a sacola. É. Ela tá bem surradinha, né? É. Tá bem, ó, bem amarelinha. Sim. Tá vendo? Aí, o que que a gente faz? Pega sal. Tá? Sal pode ser cozinha. Pode ser fino como pode ser grosso, tá? Okay. Mas eu tô usando o fino, porque é o que a gente mais usa na cozinha. A gente tem em casa. Nem todo mundo tem sal grosso em casa. Sim. Tá? Põe uma sacola de plástico dessa aqui. Eu botei esse chumaçozinho aqui, que são duas colheres de sopa. Quase que é um punhado. É um punhado. Né? Você pega a... Flor, vou botar isso aqui também, só pra gente ter mais. Pode ser qualquer coisa que seja de plástico ou aquele pano, né? Exatamente. Qualquer coisa. E você vai, gente, enrolar o cabinho aqui e vai balançar. Tá sacudindo. Vai ficar sacudindo. Gente, aqui eu vou fazer rapidinho pra gente já ver a toalha de prato. Tá. Mas... Isso aqui é feito por alguns minutos. Tá. Deixa eu ver aqui. Pra você ir balançando. Gente, só tem uma cuidado na hora de tirar. Porque o sal vai vir junto. O sal vai vir junto. Então sacode um pouco aqui, ó. Uhum. Bate assim. Ah, meu. Olha só. Em volta assim. Você tá vendo? Ainda não deu totalmente certo. Não, não deu. Mas essa daqui já deu uma branqueada, ó. Ela branqueia todinha. Olha. Isso tudo, como eu falo sempre, eu testo tudo em casa. Sim. Tá? E fica mais verdinha. Ó, ela fica... Tá vendo o sal vem, o ó? O sal vem junto. Você tem que bater bem. Uhum. O que é que a gente tem tempo? Não pode estar molhada. Não, de jeito nenhum. Né? Não pode estar molhada. Você tem que bater Acende, bem. Acende, né? É, a cor. Dá luminosidade à cor. Com certeza. Tá vendo? Não, ao invés de ficar lavando, agora, deixando secar, só passar no sal. Ó, olha aqui essa aqui que nós botamos primeiro. Nossa. Agora, Lu, olha a cor do sal. Já fica amarelinho. Amarelinho. Olha só, gente, a diferença. Aí a sua flor vai ficar da cor que precisa e o tom encardido vai pro sal. Vai pro sal. Vai Ele pro sal. Absorve, é. Tá certo. Porque ó, o sal ainda tem água, né? Isso. Agora, gente, nós vamos ver a toalha. A toalha. O certo é deixar mais um pouco. Eu vou tirar daqui, tá? Vamos dar um passo de mágica, Lu, porque essa água está fervendo. Pronto, e o pano sai branquinho. Olha, branquinho, ó. E olha a cor da água. Olha só. Olha como ficou a água. O encardido tá na água, ó. Tá vendo? O encardido vai todo pra água do pano. Até o pano de pia que você usa, você faz. Agora deixa ferver. Sim. Eu aqui não tenho tempo disponível. Poderia ficar mais ainda. Ele vai ficar clarinho. O meu, da minha casa, ficou branquinho. Ok. Tá? É uma casca de ovo para cada pano. Pronto, agora é só usar essa dica em casa. Camel, seu telefone, seu telefone de contato. 2523-5413. DDD 22. 22. 9889-4221. Ok. Tá bom? Obrigada mais uma vez. Obrigada, viu? A você. Até a próxima. Até a próxima. Gostou da ideia? Então agora é só colocar em prática no dia a dia dentro de casa. Um breve intervalo e o Atual volta já já. De volta com o programa Atual e o nosso suflê já está pronto. Um delicioso suflê de abóbora com carne seca. O sabor dá super certo. Misturando ainda com requeijão e fazendo esse prato, com certeza vai ficar muito saboroso. Passe no nosso site atual.tv.br e anote lá também a nossa receita. Estamos esperando por você também no site do Atual. Bom, eles são a alegria dentro de casa. Quem tem animal de estimação sabe bem do que eu estou falando. Bom, e o universo dos pet shops com certeza tem muita novidade. A matéria é do repórter Jefferson Alves. Cada vez mais a indústria pet cresce e oferece aos animais uma infinidade de produtos. Por isso, hoje eu vim conhecer um pet shop e mostrar as novidades.
Quem tá aqui do meu lado para explicar melhor sobre essas novidades é a Beth. Beth, eu tô vendo que tem bolo aqui. Explica pra gente que bolo é esse. Esse é um muffin, né, igual o nosso, tá? Igual o nosso. Tem de laranja e tem de chocolate. Os cachorros adoram isso. É muito bem vendido, porque a cachorrada adora. E qual é o diferencial? O que tem nesse bolo para ele ser próprio para cão, né? Ele não leva açúcar, ele tem zero de gordura trans. E ele tem um atrativo que o próprio cão, só no cheirinho, ele já quer. Que é incrível, a cara é ótima, eu tava vendo aqui. E o cheirinho, gente, tem cheiro de laranja mesmo, é muito bom. Tem. O cheiro de chocolate, então, ele é bem apurado mesmo. O que não falta é novidade para atrair a atenção dos clientes. Eu encontrei por lá um chiclete próprio para cães. Aqui nós temos o que nós chamamos de chiclete, que ele é bem molinho, igual o chiclete, tá? Isso é de menta, é para o hálito, para não dar tártaro nos dentes. Tem esse que é mais para cachorro bem pequenininho, que é o nozinho. E tem os biscoitos. É, esse é de chocolate, laranja, goiaba, uva e pera. Eu tô aqui com um filhote de bacia, ele tá de sapato. Esse sapato incomoda ele, Beth? Não, incomodar não incomoda não, tá? É, você tem que começar, você adquiriu o filhote, ele novinho, você já deve começar a colocar pra ele ir acostumando. Por quê? O cachorro dorme na cama, fica dentro de casa, e você vai na rua passear com ele. O que que acontece? Ele vai sujar as patinhas. E ele estando com esse sapatinho, então ele chegou em casa, você tira, ele tá limpinho, não correu o risco dele subir na sua cama com a patinha suja da rua e essas coisas assim. Então isso é uma proteção, uma higienização das patas dele. O importante é manter o bichinho arrumado e na moda. E para isso eles investem na criatividade na hora de preparar a roupa dos cãezinhos. É uma camisa polo, tá? E um chapéu para essa época agora que começa a fazer sol, para não tomar sol na cabeça. A primavera está chegando. E que tal passear com seu cão em grande estilo? Nós temos a bolsa que você vai colocar, como é a bolsa que você carrega uma criança, só que você vai carregar o cachorro. Bom, agora se quiser, é só fazer um mimo para o animal de estimação. Vale a pena. O Atual vai ficando por aqui. Amanhã a gente se encontra novamente. Assista agora o SBT Cidade.